A cultura pop foi sequestrada. Cinema, moda. Essa calça de 2 metros. Beleza. Tudo começou com a música, o K-pop. O hit estourou. Opa, Gangnam Style. Um dos maiores astros da música coreana, o Psy, autor de Gangnam Style, tem uma nova aposta. Um artista que é coreano e brasileiro. Jovens que cresceram em São Paulo tentam sucesso do outro lado do mundo. Quero chegar no topo. Anos de estudo e trabalho, madrugadas de ensaio, competições gigantescas. Como é difícil o caminho para o estrelato na Coreia do Sul.